Olá, tudo bem? Você que acompanha o Observatório da Televisão, seja muito bem-vindo. Eu sou o Neuber Fischer e vou contar para você tudo o que acontece nos capítulos da novela As Aventuras de Poliana, que vão ao ar de 20 a 24 de maio de 2019. No capítulo de segunda-feira, Yasmin inventa o clubinho Magabê que Felipe é um androide. Hugo e Eric armam um plano para causar no concurso de beleza. Brenda e Gabi culpam Mirella sobre a proibição do uso dos celulares. Gleice procura Arlette e Vini e oferece para que eles passem um tempo em sua casa, que está cheia de entulho. Jeff vê Cassia chorando na escola e tenta consolá-la. Na sala de dança, Poliana se esforça para acertar os passos de balé e Luísa chega, aconselhando a menina de acordo com suas experiências no passado. O concurso para escolher a garota propaganda da Fios Maravilha começa e uma a uma as meninas vão se apresentando. Verônica, Roger e Ruth vão à sala em que está acontecendo o concurso, bem no momento em que Filipa entra para se apresentar. Enquanto isso, rola a maior confusão, já que o plano de Hugo e Eric dá certo. Lindomar volta à comunidade e chama por Ciro. Nancy recebe várias mensagens de Waldisney e o bloqueia. Afonso desabafa com Durval sobre a falta que sente de Luísa. Marcelo conta a Yuri que ele e Luísa estão juntos. Débora vê Luísa ensinando Poliana e discute com ela. Filipa e o clubinho Magabê vão parar na diretoria. A agente que está selecionando as garotas para o concurso vê Kécia e a convida para ser a estrela da propaganda. A menina triste recusa. Arlette desabafa com Verônica sobre sua situação e a amiga promete ajudá-la. Terça-feira, Brenda aconselha Kécia a voltar a dançar para se sentir melhor. A família de Lindomar não sabe como contar a ele sobre a morte de Ciro. Jeff observa Brenda ajudando sua irmã e se emociona. Filipa se revolta por ter perdido o concurso e por ter novas visitas em casa. Luísa vai à padaria para levar Lorena e encontra Marcelo e Nadine na mesma mesa, junto com João. Afonso tenta usar um aplicativo de relacionamento para encontrar um novo amor. Disposto a ajudar Sérgio, Pendleton entrega o tabuleiro de Veterna a ele. Lorena coloca imagens de sua infância na TV para que os pais relembrem os velhos tempos. Sem saber que Marcelo está com Luísa, Nadine dá em cima dele na frente de todos. Lorena faz os pais darem as mãos e Cláudia entra na casa bem na hora vendo tudo. Verônica mostra a casa para Vini, Lindomar e Arlette, enquanto Roger fica furioso. Waldisney conta a Jeff que o segredo que Ciro estava escondendo tem a ver com Pendleton. Roger, aos berros, expulsa os hóspedes de Verônica. Gleice sofre com a falta de dinheiro. Kécia conta a ela sobre a possibilidade do concurso. Verônica, Branca, Gui, Raquel e Mirella armam um plano para o CLP ajudar Gleice e Arlette. Guilherme, furioso, briga com Roger por ele ter expulsado a família de Vinícius de casa. Quarta-feira, Filipa reclama por Débora estar ocupando seu quarto. Arlette começa a reclamar da casa de Gleice. Poliana e João desconfiam dos encontros escondidos de Luísa e Marcelo. João acha que ele está saindo com Nadine. Gleice pede para Jeff esquecer aquilo que Ciro lhe disse antes de morrer. Raquel se anima por Fernanda conseguir um apartamento e ela ter um quarto só para ela. Ruth e Bento jogam xadrez juntos. A pulseira de Sophie continua não funcionando e seu braço a incomoda. Ela procura Pedro para resolver o problema. Sérgio se irrita em casa para poder dar continuidade ao projeto e Joana se revolta. Nadine vai à casa de Marcelo e leva um jogo para ele e João. Lorena desabafa com Poliana sobre estar triste por seus pais não ficarem juntos. É revelado que Sophie tem um braço biônico. Nadine, João e Marcelo jogam juntos. Afonso mostra que Cláudia está ativa no aplicativo de relacionamento que ele está usando. Em um encontro na escola, Cláudia e Fernanda brigam. Enquanto isso, Débora provoca Luísa. Poliana pergunta para Pendleton se ele e sua tia estão namorando. Quinta-feira, Nancy recebe sua primeira encomenda para vender seus doces e fica radiante. Mirella grava um vídeo para ajudar a família de Vini. Gabi procura Mirella e diz que não vai deixá-la roubar o Vinícius dela, assim como fez com o Grêmio. Pendleton conta a Poliana que não tem tempo para relacionamentos. Débora continua provocando Luísa e faz revelações do passado na frente de todos. Mirella e Gabi discutem feio. Luísa, brava, questiona Marcelo sobre o porquê Nadine estava na casa dele, já que ela postou uma foto nas redes sociais. Roger tenta se aproximar de Guilherme e o convida para andar de bicicleta junto com ele. Além disso, ele sugere convidar Raquel e sua família para jantar em sua casa. Débora diz a Roger que Glória anda tendo lapsos de memória. Luísa chora lembrando da reunião traumática com Débora e abraça Marcelo. Durval e Cláudia dão um tempo em seu relacionamento. Ela entra em casa e desabafa com Yasmin triste.
Marcela aconselha Luísa com todo amor. Filipa surta com a bagunça de Débora em seu quarto. Paddington conversa com Sara e diz que as crianças estão perto demais de descobrirem seus segredos. Sexta-feira. Na casa de Glace, a família de Jefferson e Bento se organizam para dormir. Poliana questiona Luísa por que ela anda apaixonada. Mirella conta a Nancy que Luca mexe com ela e a prima aconselha a investir nele, já que Vini é comprometido. Glace conta a Cassie que ligou para a produtora de Fios Maravilha. Cláudia começa o dia muito mal-humorada e Gael e Benício não entendem nada. Durval também acorda revoltado e discutindo em casa. Roger fica exausto na pedalada com Guilherme. Poliana aconselha Cassie a jogar o jogo do contente. Marcelo escuta Poliana falando de Paddington e de Luísa para João. O CLP coloca uma caixa de doações na padaria de Durval para arrecadar donativos e conseguirem recuperar a casa de Arlette e ajudar Glace. Provocada por Gabi na escola, Mirella diz que gosta mesmo é de Luca e o beija na frente de todos. O menino fica feliz. O comprador dos doces de Nancy não se identifica e ela fica confusa, mas feliz por conseguir vendê-los. Lindomar volta a trabalhar e não lembra de nenhuma criança. Mirella diz a Luca que só fez aquilo para despistar Gabi. Filipa acusa Paola de trocar o spray por tinta e ter estragado sua participação no concurso. É isso aí, pessoal. Estes foram os resumos dos capítulos da novela As Aventuras de Poliana, que vão ao ar de segunda, 20 de maio, a sexta, 24 de maio de 2019. Curta, compartilhe, deixe seu comentário, siga a gente nas redes sociais e não deixe de conferir os resumos dos capítulos das outras novelas, aqui no nosso canal ou no site observatoriodatelevisão.com.br. Eu fico por aqui e até a próxima. Tchau!